onde você vai morar na eternidade? Você vai morar no céu ou você vai morar na terra? Onde você vai passar a sua eternidade com Jesus Cristo? Esse é um ponto-chave do nosso vídeo de hoje, porque com muitos eu tenho conversado sobre esse assunto e paira uma enorme dúvida sobre as cabeças. E você, sabe onde você vai morar na eternidade? Vamos para esse vídeo de hoje. Olá, olá, meus queridos amigos e irmãos aqui do canal Rasgando o Véu. Para quem não me conhece, eu sou a Cláudia Barros e nós vamos diretamente para o assunto de hoje, que é sobre onde você vai morar na eternidade. Quando nós chegamos em Gênesis, nós vamos ver Deus criando. E quando ele começa a criar, ele faz uma divisão. Ele diz que ele criou os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Quando nós ouvimos essa expressão, no princípio, nós temos ali tempo, nos céus, espaço e terra, matéria. Sobre esses três pilares, nós constituímos a nossa vida. Deus, ele faz o homem da matéria, da terra, porque da terra ele tira o homem e ele constrói dessa estrutura. Dessa estrutura da terra, o homem se alimenta e quando ele não tem mais vida, ele retorna de novo e ele faz parte normalmente dessa matéria. Porque o homem foi criado um ser terreno. E Deus teve o desejo de habitar com esse homem na terra. E com a queda, o homem é expulso desse jardim. E Deus descreve o seu plano com o homem. Chama um homem, chama uma família e faz uma promessa de uma terra que mana leite, uma terra que mana mel. Então a promessa de Deus para Abraão, o nosso pai na fé, foi a terra prometida. O que Deus prometeu para Abraão? A terra prometida. Então desde então, o início, Deus vai tabernacular com o homem. É a promessa de uma terra toda especial. Eu já fiz um vídeo sobre isso. Lá tá os versículos ponto a ponto. Hoje eu não vou colocar esses versículos. Se você tiver alguma dúvida, eu vou deixar aqui no final e você olha lá o vídeo. Então todo princípio é baseado nessa promessa para os patriarcas. Nós temos uma concepção que vamos morar no céu. Mas o céu não foi prometido para o homem. O que foi prometido para o homem foi a terra. E há uma separação. Existem os corpos angelicais, existem os corpos terrestres, existem os corpos dos animais. Cada um tem os seus corpos. E o homem, ele não é um ser, como bem colocou uma irmã aqui, um ser celestial. Celestiais são os seres que habitam ao céu e eles já conquistaram o direito de habitar os céus. Nós somos seres terrenos, espirituais. Há uma diferença. Nós somos espirituais, mas feito para habitarmos a terra. Quando João, ele faz as últimas revelações, ele coloca lá. E eis que vejo a nova Jerusalém que dos céus desce, adornada, a nova noiva para habitarmos. Então, onde nós vamos morar? Nós vamos morar na nova Jerusalém, nós vamos habitar na terra. Isso lá no final do milênio. A Bíblia diz que Jesus ele vai prender Satanás e os seus anjos, eles serão presos e jogados no lago de fogo. Por quê? Porque são seres que deviam estar nos lugares celestiais, aonde eles foram criados, para onde deviam estar, e resolveram habitar onde não devia, a terra. Porque a terra é para os homens. Então a terra foi feita para o homem e seus filhos. E no final, quando tudo estiver pronto, Jesus vai entregar ao Pai.
Então não haverá mais diferença. Eu já falei aqui num vídeo sobre a Nova Jerusalém, as três cores da cortina: azul, vermelho e púrpura. E eu digo que o azul, os céus, o vermelho representa a terra e o púrpura a junção de tudo, porque haverá todo o sistema que Deus preparou, os céus e a terra, e Deus no governo de todas as coisas, como ele sempre quis. Então Deus começa com o jardim e termina com a Nova Jerusalém. E o que é a Nova Jerusalém? A Nova Jerusalém é a terra que foi prometida lá a Abraão pela fé. A terra que mana leite e mel. E aí nós teremos realmente essa terra onde habitaremos eternamente. Porque ali haverá a árvore da vida, quando comeremos dela. E habitaremos com o Senhor Jesus. Então eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Nós não vamos morar no céu. Eu sei que muitos vão colocar aí algumas coisas. Não, vamos morar no céu. Eu vou respeitar, porque isso não vai fazer diferença. Se você crê em Jesus, se você pensa que vai morar no céu ou na terra, não importa. O importante é que você crê nesse Salvador. Mas a realidade que a Bíblia nos coloca é: nós não vamos morar nos céus, nós vamos morar aqui mesmo na Nova Jerusalém. E olha o vídeo aí que eu fiz para vocês, que tem versículo por versículo, então eu não vou falar mais os versículos por versículos. Fico com essa palavra, até o próximo vídeo, se Deus quiser.